que falta nessa cidade? Verdade, que mais por sua desonra? Honra, falta mais que se lhe ponha. Vergonha, o demo a viver se exponha, por mais que a fama exalta, numa cidade onde falta verdade, honra, vergonha. Quem a pôs nesse socrócio? Negócio. Quem causa tal perdição? Ambição. E o maior desta loucura? Usura. Notável desventura de um povo nécio e sandeu, que não sabe que o perdeu. Negócio, ambição, usura. Quem faz os círios mesquinhos, meirinhos? Quem faz as farinhas tardas, guardas? Quem as tem nos aposentos, sargentos? Os círios lá vêm aos centos e a terra fica esfaimando, porque os vão atravessando, meirinhos, guardas, sargentos. E que justiça resguarda, bastarda? É grátis distribuída, vendida? Que tem que a todos assusta, injusta? Valha-nos Deus, o que custa o que é o rei nos dá de graça, que anda a justiça na praça bastarda, vendida, injusta. Que vai pela cleresia, simonia, e pelos membros da igreja, inveja. Cuidei, que mais se lhe punha? Unha, sazonada caramunha, enfim, que na Santa Sé o que se pratica é simonia, inveja, unha. E nos frades, há manqueiras? Freiras. Em que se ocupam os serões? Sermões. Não se ocupam em disputas? Putas. Com palavras dissolutas me concluís na verdade que as lidas todas de um frade são freiras, sermões e putas. O açúcar já se acabou? Baixou. E o dinheiro se extinguiu? Subiu. Logo já convalesceu? Morreu. A Bahia aconteceu o que a um doente acontece. Cai na cama, o mal lhe cresce. Baixou, subiu e morreu. A Câmara não acode? Não pode. Pois não tem todo o poder? Não quer. É que o governo a convence? Não vence. Que haverá que tal pense que uma Câmara tão nobre, por ver-se mísera e pobre, não pode, não quer, não vence.